Senhor presidente, a bancada do PR, que é eleita agora para essa nova legislatura, não veio aqui atrás de busca de laranjas. Viemos aqui para mostrar serviço, da celeridade, as pautas dessa casa, que são de interesse da nação, do nosso país, de modo geral. Então, o PR é a favor, sim, para que dê andamento célere a essa matéria.